Gente, me taguearam numa coisa que eu não sei o que é do YouTube. O YouTube me tagueou ou foi quem? Quem que me tagueou? Quero saber que eu vou dar uma surra nessa pessoa que me tagueou. Não gosto que me taguei. Quem me tagueou que eu vou dar uma surra. Não seja assim. Eu dou uma surra nessa pessoa. Nessa pessoinha que me tagueou. Qual meu nome, pretinha? Qual é? Ah, de que raça que eu sou? Eu sou um viras, latas. Eu viro a lata. Eu viro a latinha. Como que eu vim parar na casa da minha mãe? Como assim? Minha mãe me adotou lá do museu. Eu sou adotadinha. Foi por acaso. Minha mãe me achou e me trouxe pra casa. Qual a minha idade? Isso não se pergunta pra nenhuma cachorrinha qual que é a sua idade. Mas eu vou responder. 8 meses. 9 meses. 9. Tem 9 meses. Eu não tenho nenhum irmãozinho. Eu sou filha única. Deixa eu ver o que mais. Qual a minha qualidade? Eu sou cão de guarda. Eu cuido da minha casa, da minha mãe, do meu pai, dos dois. Porque somos uma family e nós cuidamos um dos outros. Então eu sou cão de guarda. Eu cuido da casa, eu mordo, etc e tal. Eu não sou boazinha como todo mundo acha. Um defeito? Não tenho. Sou perfeita. Uma situação que passou comigo com a minha mãe. Eu acho que é todo santo dia a gente come chocolate e engorda. E a minha mãe tira tatu do meu nariz. Minha brincadeira predileta? Morder e destruir a casa. Essa é a minha brincadeira predileta. É morder e destruir a casa inteirinha. E jogar bolinha. E brincar lá no parquinho de balanço. Uma palavra que define a minha mãe. Ah não, uma palavra que me define. Maravilhosa. Gostosa. Deixa eu pensar. Maravilhosa, gostosa, rica e muito gostosinha. Gente, eu espero ter respondido todas as perguntas que taguearam. E não me taguei mais, que eu não gosto. E eu vou morder todo mundo se ficarem me tagueando pro resto da vida. Beijos. Tchau. Vou botar a foto no final minha. Tchau.